Boa noite, pessoal. Eu estou seguindo aí um pedido aí que o Silvério Pontes tem feito aí. O Silvério Pontes, que é um grande trompetista brasileiro, ele tem feito aí nas redes sociais dele, né? Que ele faz o Choro na Janela, que é durante esse período que a gente está em quarentena, né? Ele todo dia tem feito o Choro na Janela e vem pedindo para os músicos fazer. Hoje eu vou aderir a esse pedido do Silvério Pontes aí, que tem feito esse convite a todos os músicos brasileiros. E vou tocar hoje é uma música que se chama Matriz ou Filial, né? Essa música ficou muito famosa na voz do grande Jamelão, né? Vamos lá, tocando na janela. É isso aí, pessoal. E não é o choro, é do Choro na Janela, mas nas próximas oportunidades que tiver, nós vamos estar tocando aí um choro. Beleza? Tchau, fique com Deus.